Pãozinho vai ficar mais caro nos próximos dias. O motivo é o reajuste salarial dos funcionários das padarias. No Caçadores de Notícias, devoto de Nossa Senhora Aparecida cria uma capela em homenagem à santa no Jardim das Américas. O formato do local é o manto da padroeira do Brasil e chamou a atenção de fiéis de toda a cidade. Dois socorristas do SAMU da cidade de Foz do Iguaçu foram presos em Curitiba com 2 quilos de crack dentro da ambulância. Gerente de uma loja de roupas reagiu a um assalto e foi morto dentro do estabelecimento comercial no bairro Boqueirão. O atacante Ederson, aos 24 anos, vive o melhor momento da sua carreira. Ele atingiu a artilharia do Campeonato Brasileiro e é uma das principais fontes de gols do Atlético. Com 6 meses de atraso, o Curitiba terá, após a pausa para a Copa das Confederações, o time base que a diretoria montou. Emerson e Keyson seguem em ritmo intenso de preparação.